Olá, gente, tudo bem com vocês? Tudo certinho? Hã? O vídeo de hoje é uma tag. Eu fui tagueada pela minha linda, minha amiga Josi Machado, do vlog da Jo, tá? A responder a tag meu celular. E vamos lá, a primeira pergunta: qual o seu celular, marca e modelo? O meu celular atual, eu já mudei, não é mais o Mega, né, o Samsung, agora é este aqui, tá, o meu atual celular é, olha lá, é este aqui, tá, esse é o Moto E segunda geração, tá, ele é este fofo aqui, ó, olha lá minhas crias lá, ó, tá, é o Moto E segunda geração, tá. Quantos aplicativos você tem no celular? Nossa, deixa eu ver. Tem o For Shored, tem o Cimera, não sei, pra mexer em fotos. Tem esse editor de fotos aqui, foto editor. Tem o Double Smash, acho que é assim que fala. Tem o Double Speed, que é pra limpar a memória do celular. Ah, eu acho que mais ou menos dá uns 15, eu acho. Face, o Google Mais, o Gmail, o Instagram, o iTube, o KineMaster. O Perfect 365, eu tenho o Outlook, que é pra abrir meus e-mails pelo celular. Tem o Photo Grid, sei lá. Tem o gerenciador de fanpage. Tem o... eu acho que dá uns 15 ou 16. Tem o Snapchat, o YouTube, o WhatsApp. É, acho que dá mais ou menos uns 15, mais ou menos, que eu tenho aqui, tá? Qual o aplicativo favorito e qual você mais acessa? O meu aplicativo favorito é este aqui, cadê? Cadê? Deixa eu ver. Cadê, gente? Aqui, ó. O meu aplicativo preferido é esse aqui, ó. Tá? É o Perfect 365, tá? Que ele é um editor de fotos, é ótimo. Ele é um editor de fotos. E o que eu mais acesso também é ele e o WhatsApp, tá? Qual aplicativo facilita a sua vida? Acho que o WhatsApp, né? É uma coisa mais rápida, embora não fique tanto no WhatsApp, assim, quando eu tô editando, fazendo edições no blog ou no canal, normalmente eu não tô no WhatsApp, ou quando eu tô cuidando da casa, normalmente eu não tô no WhatsApp, eu não fico direto, assim. Mas é uma coisa que facilita a minha vida, porque às vezes eu quero falar com alguém rapidamente, ou até com meu marido mesmo, eu já dou um toque pelo WhatsApp, já deixo alguma mensagem no WhatsApp, automaticamente, se a pessoa tiver online, ela já me responde. E esse Perfect 365 também ele facilita bastante a minha vida, porque ele corrige imperfeições da pele, quando eu quero postar alguma foto mais bonitinha, assim, mais, né? Ele corrige imperfeições da pele, ele dá uma ajudada na gente ficar um pouquinho melhor na foto, né? Qual app você acha mais inútil, mas tem pena de deletar? Olha, tenho dois que eu acho que é bem chatinho, assim, bem inútil. É o Dub Smash, não sei como é que fala, que é aquele de fazer mini videozinhos de... esse aqui é o desenho colorido, que é o de fazer aqueles mini videozinhos de dublagem, sabe? Ele é bem bestinha, né, gente? Mas eu gosto. E também o meu filho gosta. Quando ele vem pra cá, ele gosta de me ver dublando aquelas coisas engraçadas, sabe? Então, por isso que eu não deleto. Eu tenho dó. E o Paul, né? Acho que todo mundo conhece o Paul. Ele é bem bestinha, né, gente? Bem bestinha o Paul. Mas eu gosto tanto. Eu gosto. A Gabi, então, ama. Então, eu tenho um pouquinho de dificuldade, assim, um pouquinho de dó, de pena de deletar. Tá? Qual aplicativo de fotos favorito? Acho que eu já respondi, né? É o Perfect 365, tá? Você gosta de... você joga no celular? Qual o seu jogo favorito? Não, eu não costumo jogar no celular, não, gente. Eu não tenho paciência, não. De joguinhos, o único que eu tenho é o Paul, que tem dias que ele fica semanas sem eu dar comida pro coitado, porque eu não lembro. A Gabi que mexe, às vezes. E o meu filho também, quando vem pra cá. Não. E o meu filho não. Gosta de... não. Quando ele vem pra cá, ele baixa no celular, jogos de futebol, aquele FIFA 15, essas coisas aí, ele baixa, né, pra ele ficar jogando futebol no meu celular. Aí quando ele vai pra, quando ele volta pra casa dele, eu deleto, porque pesa muito no celular, né. Aí quando ele vem, ele baixa de novo e assim vai. Mas eu não jogo muito, eu não sou de jogar no celular, não. Qual foi a última música que você escutou no celular? No celular,
Deixa eu ver. Eu acho que foi. Hoje eu não escutei, não. Eu escutei ontem. Eu acho que foi essa daqui. Deixa eu ver. Cadê a listagem, gente? Não, não foi essa, não. Essa daqui foi ontem. Deixa eu ver. Foi essa daqui, ó. Foi Legião Urbana. Monte Castelo. Tá? Não vou deixar tocar por causa do, né, dos direitos. A última foto que você tirou com o celular. Vamos ver. Vamos à captura da última foto. Vamos ver. Galeria. Deixa eu ver. Cadê? A última foto que eu tirei no celular foi ontem. Não foi uma foto minha. Foi uma foto do... para o blog, né? Para a resenha de hoje no blog, que foi essa daqui, ó. Tá? É uma foto do blog, ó, porque foi a foto da resenha do produto que foi hoje pro blog, tá? App que todos deveriam ter, o WhatsApp. Eu acho que é difícil alguém não ter o WhatsApp. Não, eu ainda conheço alguém que não tem o WhatsApp, mas eu acho que todos deveriam ter o WhatsApp, porque facilita muito a vida você falar com as pessoas. WhatsApp é vida, gente, pelo amor de Deus. Às vezes a gente saca um pouquinho, mas WhatsApp é vida. Né? Mostre seu acessório preferido. Meu acessório preferido, eu não tenho. Não é que assim. Eu não sou muito de usar acessórios, tá? Eu não sou muito desses trequinhos de acessórios, até porque a Gabi fica brincando com você, brincando assim, fica vendo vídeos no meu celular. Às vezes quando eu quero entreter ela com alguma coisa, ela fica vendo vídeos no meu celular, ela fica brincando, jogando pool. Então eu não tenho como colocar muitos acessórios, senão ela tira. Mas eu gosto muito desse aqui, ó. Quando eu saio com o celular, eu gosto muito de colocar esse acessóriozinho aqui penduradinho aqui por baixo, né? E o fone de ouvido, que o meu é este aqui, ó. Eu não fico sem o meu fone de ouvido, tá? Eu ando com ele pra cima e pra baixo, é o meu fone de ouvido, tá? Taguei, né? Agora é pra taguear. Eu vou taguear o Lucas Souza, tá? O Senhor Descolados, o Eric, do canal Senhores Descolados. A Luciana Gomes, tá? A Bruna Lima e a Neuza Carla, né? Minha amiga Neuza Carla, do blog A Beleza Destacada, tá? E é isso aí, meninas. Espero que vocês tenham gostado. Já sabe, se gostou, clique em gostei, né? Isso ajuda bastante, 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 bastante na divulgação do vídeo. É o jeito que a pessoa está hoje, toda requenguela, que nem diz a Giovânia. Toda requenguela, mas está um calor absurdo em São Paulo. Cadê o frio, frio, senhor? Cadê você? Né? E é isso aí, meus amores. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!